Traga agora o unboxing do jogo Hitman Absolution Professional Edition. Jogo lançado em novembro de 2012, desenvolvido pela IO Interactive e publicado pela Square Enix. Edição europeia. Vamos aos recursos do jogo. Ele é para um jogador, utiliza 840K para save, aceita resolução de até 1080p e som Dolby Digital. Recursos online, conteúdo para download, placar de líderes. Vamos ver o primeiro item aqui. Arte de Hitman Absolution. Artbook capa dura. Bastante páginas, bem colorido, bem bonito, muitas fotos conceituais. Os ambientes, cenários. As armas. Itens. Bem bacana. E o jogo? Aqui é o disco do jogo. Um disco do making of. Aqui tem um voucher para conteúdo de download. Aqui
que vem com a Agência Gun Pack. Deixa eu só pegar um zoom aqui. Atrás só tem o código mesmo. Aqui está o manual. Manual curtinho, preto e branco. A propaganda do jogo Tomb Raider. Aqui tem um outro código que é o como se fosse o Online Pass, né? Poder funcionar online. E aqui um outro código para registrar o jogo. É uma propaganda do Sleeping Dogs. Esse jogo eu comprei ele no Mercado Livre e me custou R$ 129. Muito obrigado.